Você sente dor no quadril? Dor para levantar, dor para se sentar, dor para agachar e às vezes dor até para caminhar, fazendo com que você fique irritado, fique nervoso, porque não consegue fazer as atividades do dia a dia. Muitas dessas dores é por conta da falta de fortalecimento dos músculos do quadril ou talvez do encurtamento. Nesse vídeo eu vou passar os melhores exercícios para você fazer em casa, exercícios fáceis que qualquer pessoa consegue fazer para você liberar o seu quadril e aliviar a dor. Vamos lá? Só que para fazer esse exercício ter resultado, você precisa fazer pelo menos 3 vezes por semana. Para isso, se inscreve no canal, porque toda semana eu posto vídeos tão bons assim como esse, eu tenho certeza que você vai gostar. Vamos lá começar aquecendo o quadril. A gente vai começar sentado numa cadeira e depois a gente vai ficar em pé. Olha como é simples. Começa levantando desse jeito. Isso. Alinha a postura. Eu preciso que você faça junto comigo, porque é uma sequência de exercícios. E se você ficar só assistindo para tentar decorar os movimentos vai ser muito difícil. Eu prefiro que você faça junto comigo. Então liga aí o vídeo e vem comigo. Abra o peito, postura. Isso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou, leva o quadril lá atrás, estica as duas pernas, puxa a ponta do pé em direção ao seu rosto, puxa, contrai, alinha a coluna, respira fundo, segura nessa posição, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxa. Ótimo. Agora vamos trabalhar um pouco a mobilidade do quadril. Abre, fecha um lado, abre, fecha o outro, vem. Fecha, abre, fecha. Continua, abre, fecha, abre, fecha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Ótimo! Para no lugar, respira fundo. Muito bom. Vamos em pé? Levanta, vem para trás da cadeira. Isso. Vamos trabalhar um pouco mais de mobilidade. Segura com as duas mãos na cadeira, abre e volta, abre e volta. Uma vez para cada lado. Isso. Mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Parou. Respira fundo. Ótimo. Segura aberto aqui na cadeira. Levanta o joelho aqui no meio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Parou. Agora eu vou passar um exercício que é um pouco mais difícil. Eu vou passar duas opções para você e sendo que uma é mais fácil e a outra é mais difícil. A mais fácil, você vai agachar um pouquinho
e levantar. A mais difícil você vai agachar um pouco mais. Mas presta atenção que é o seu quadril que vai para trás. Esse exercício é para fortalecer o seu quadril, tá bom? Vamos tentar fazer 10 vezes? Vem comigo. 1, 2, bem devagar. 3, se for difícil, faz bem curtinho, tá? 4, 5, 6. 7, 8, 9 e 10. Ok, muito bom. Respira fundo. Vamos fazer um exercício diferente agora? Sobe o joelho, abre, desce. Sobe o joelho, abre, desce. Continua, sobe, abre, desce, sobe, abre, desce, sobe, abre, desce, continua, sobe, abre, desce, sobe, abre, desce, mais 3, 2, só mais 1, ótimo, muito bom. Isso. Pode sentar na cadeira. Postura. Senta devagar, sem pressa, eu te espero. Vamos fazer um pouco de alongamento para alongar um pouco esse quadril? Ótimo. Muitas vezes ele está travado e a gente precisa soltar ele um pouco mais. Então você vai sentar lá atrás, encostar na cadeira. Tem que ser uma cadeira firme, rígida, tá? Aquelas cadeiras de plástico não servem. Puxa um joelho aqui no peito, desse jeito, e alinha a coluna. Respira fundo. Respira. Mais um. Troca. A outra perna, puxa o joelho para o peito, postura, inspira, solta o ar, inspira, solta, inspira, solta, ótimo, devagar. Afasta as pernas. Vamos alongar agora toda a parte de trás do corpo. Presta atenção. Primeiro eu vou te mostrar e você não vai fazer. Depois que você entender como é o movimento, você faz. Você vai soltar as mãos lá embaixo. Vai alongar. Na hora de voltar, você vai apoiar as duas mãos no joelho e levantar devagar. Tudo bem? Vamos lá? Solta as mãos lá embaixo. Queixo no peito. Alonga lá embaixo. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Apoia a mão no joelho. Isso, e volta devagar. Entrelaça os dedos. Alonga lá em cima, estica bem e solta. Muito bom! Esse é um treino perfeito para liberar o seu quadril. Se você gosta desses exercícios mais fáceis, usando o apoio de uma cadeira para dar mais segurança, eu vou deixar aqui no primeiro comentário e também na descrição desse vídeo o link do Clube do Aurélio. Lá, a gente está lançando agora uma sequência de exercícios muito boas, com 30 minutos de duração, para melhorar a força das pernas, dos braços, melhorar a postura e melhorar o equilíbrio. São aulas de meia hora completa, com começo,
meio e fim, para você fazer na sua segurança da casa, e fazer em casa, é uma maravilha, você viu como é legal esses exercícios? Na descrição do vídeo e no primeiro comentário, eu vou deixar o link do Clube do Aurélio, eu tenho certeza que você vai gostar. Entre lá e procure os exercícios com apoio. Um abraço, até mais, tchau!